Salve cambada, tudo tranquilo? Estamos aqui para mais um vídeo e no vídeo de hoje vamos mostrar todos os jogos disponíveis na assinatura Game Pass da Live americana. Existem vários jogos que só estão disponíveis na Live americana, mesmo você sendo assinante, ele não aparece instalável na Live BR. E como você é assinante, você pode muito bem fazer os downloads desses jogos na live americana. Hoje eu vou estar mostrando uma listinha de alguns jogos que não está disponível na região BR. E tem bastante coisa interessante até no catálogo gringo, né? Muita gente pede na brasileira que muitas vezes as pessoas sabem que não tem acesso, né? E tem, né? Você pode jogar tranquilamente esses jogos aqui. Quero agradecer o último vídeo que eu postei ontem ali, né? Os 9 jogos gratuitos aqui da Live Gold, né? Do Games with Gold dos outros países. Quem não resgatou, resgata aí, né? Então, voltando com o canal mais informativo, às vezes com os tutoriais, né? Uns reviews, algumas coisas que a gente gosta de fazer. Sempre eu posto uma gameplayzinha assim também de algum jogo fácil de conquista, né? Não é muito foco do canal, né? Mas vamos tentar voltar para os tutoriais, né? Que são os focos ali, as paradas. E, desculpe, vamos lá. O primeiro jogo na lista é um jogo muito aclamado, que todos pedem. É, sempre estão pedindo, cadê o The Elder Scrolls 4 Oblivion na live brasileira? Sempre tem o Skyrim, né, que o pessoal joga, mas muita gente queria ter a oportunidade de jogar o Oblivion, né? Muitos não sabem que esse jogo está disponível no Game Pass, só que na live americana, ele não aparece na brasileira. Aqui ele está disponível, o link americano. Tem várias DLCs, caso vocês tenham dólares para comprar também, né? E só está disponível para comprar por lá, né? Como o jogo tem lá. Eu vou deixar os links na descrição aí dos jogos. É um RPG clássico esse aqui, né? Abrindo a foto aqui. Pra instalar, caso vocês estejam... Eu tô logado na minha gamertag aqui. Já aparece a opção pra mim instalar aqui, né? Install on my device. Se você clicar aqui, vai aparecer teus consoles aqui. Ó, meu console tá aqui, ó. New Ray One X. Aqui tá o console do Black aqui. Salve, Black. Xbox One 99. Esse aqui é meu outro Xbox antigo ali, que eu não tô usando mais, né? Tá aparecendo aqui, né? E só vai resgatar por aqui, né? Ou vocês podem resgatar pelo console também, né? É só trocar região no console, colocar Estados Unidos e na aba do Game Pass, que eles vão aparecer tranquilamente, né? Jogo da Bethesda aí, caso vocês queiram jogar. Clássico. O próximo aí. O próximo é outro clássico também, um beat'em up maneiro. Double Dragon Neon. Jogo da Majesco. Tá disponível também só na live americana, né? Beat'em up aqui. Imagem, não sei porque não tá abrindo. Eu clico aqui e ele tá bugado aqui. Pô, precisa mostrar a imagem por aqui. Double Dragon Neon, um segundo. O terceiro é outro jogo bem aclamado, Dragon Age 2. Quem não lembra da polêmica dos Games with Gold, que eles iam dar esse jogo na live brasileira, né? Eles não conseguiram trazer esse jogo pra live BR, eles deram de mal, né? Mas como esse jogo tá na EA Play, você consegue baixar tranquilamente se você mudar a região. Na live brasileira só tá disponível o primeiro jogo, né? Aqui tem um segundo, full, para vocês baixarem. Tem até DLC de graça aqui, ó, The Black Emporium. Dragon Age, um RPGzinho que bastante gente quer jogar, né? Quem não jogou na época do 360 pode jogar tranquilamente, porque o jogo é retrocompatível, né? Para o próximo joguinho do... Esse jogo, se não me engano, ele tem na brasileira, mas eu coloquei aqui por desencargo de consciência. O Fusion Frenzy, um jogo do Xbox clássico. Joguinho da areninha, bem bacaninha também. Lembra até aquele jogo que tinha pro Dreamcast, Power Stone. Banja. Quem jogou sabe o que é. Jogo da Microsoft aqui. Vamos para o próximo. O próximo é outro jogo da EA Play. Tá disponível somente na live americana, o BGWallet 2. Joguinho de puzzle. Ele tá disponível o 3 na brasileira. Mas o 2 não, o 2 só na americana. Caso vocês queiram baixar também, os links vão estar aí embaixo, hein? Um próximo aqui, um jogo recente até no Game Pass, o Chris Tales, jogo da Modus Games. Só tá disponível na americana também. Esse jogo eu não joguei, não sei do que é. Não sei se é um RPG, alguma coisa e tal. Esse eu nem sabia, eu pesquisando hoje que eu fui ver que ele tá disponível por lá só. Né? Lembrando que você pode fazer o mesmo esquema com todos aqui. Install on my device, você instala os jogos tranquilamente. Se teu Xbox estiver na mesma rede do teu PC, da tua internet ali, né? Próximo outro jogo da EA Play, o Feeding Frenzy. Eu coloquei esses jogos pequenos também junto aqui, né? Muitos jogos aqui, uns joguinhos mais indie, mas é só pra agregar a lista, né? Todos que estão disponíveis lá no catálogo. Feeding Frenzy,
Tenho dois também. Os dois jogos estão na americana, o Feeding Frenzy 2. O jogo da PopCap, a mesma produtora que fez o Plant vs Zombies, aquele clássico, né? Que jogo que o pessoal jogava no PC, né? Acho que não tá aparecendo até aqui. Ela fez o Peagle também. Quem jogou Peagle? Esse Planta vs Zombies aqui, o clássico. Esse tá na brasileira, vocês podem baixar tranquilo. Mas esse Feeding Frenzy é só na americana. Outro jogo que muitos perguntam é quem curte, né, esses jogos mais antigos de gerenciamento do futebol. Quando a SEGA anunciou que iam colocar ele no Game Pass, cadê o Football Manager na LiveBR? Cadê? Não aparece pra mim e então, tal. Esse jogo só tá disponível na americana, né? Um salve pro Bruno, meu colega aí, que queria baixar esse jogo só mudando região no console, né? Ou instalando por aqui, não. Install Play aqui pra você jogar. Ele não tem na live brasileira também. Football Manager. Joguinho bom também. Quem curte aí a pegada, o gênero. Os antigos fizeram bastante sucesso, né? Esses do console eu não cheguei a ver como tava, né? O outro, The Elder Scrolls 3 ou Morrowind, o próximo ali. Esse jogo também, eu não sei se ele tá disponível lá no BR, eu tô colocando aqui porque eu vi na mesma página do Oblivion, né? Esse é do Xbox clássico, né? Mas o jogo da Bethesda aqui, clássico. Quem quiser baixar aí pra ver. Esse eu acho que tá na live brasileira, mas tá aí na lista também, caso alguém perca, eu vou deixar o link aí. Tanto faz também se você baixar da. Se ele tiver da brasileira ou da gringa, vai ser o mesmo jogo ali, né? Tranquilo. E foram aí os 10 jogos Game Pass, eu coloquei um aqui de bônus aqui. Um que tá no Game Pass do PC só. Gears of Iron 4. Só, mesmo estando no PC, esse só tem na live americana aqui. Pode ver que a linguagem tá tudo em inglês aqui e tal, as paradas. Eu vou fazer um vídeo separado, a parte de Game Pass de computador, né, depois. Mas eu coloquei aqui só pra dar um bônus mesmo aqui na parada. Porque são muitos games, né? Pretendo fazer mais vídeos aqui. Todos os jogos do Windows que dão conquista também, que são vários aqui, né? Você pode baixar e fazer uma conquista aqui e tal. Não tô logado na minha conta, tô logado na minha secundária aqui, senão eu não mostrava alguns jogos que tem aqui no Windows. Mas isso é um assunto para outro vídeo, né? E é isso aí, galera. Agradecer quem acompanhou até aí. E na sequência fazemos mais tutoriais, né? Quem não é inscrito no canal, tem muita gente que assiste os vídeos do canal e não é inscrito. Se inscreve aí, dá um like, dá uma força pra galera aí. E vamos fortalecer a comunidade, né? Trazer umas dicas aí. Jogos grátis aí, jogos em outras lives, todo mundo curte, né? Queremos ter uma biblioteca vasta de games. O importante tá isso, tá ajudando e tá jogando aí. Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. Fui. Thank you.